autoriza o árbitro. Mateuzinho cobrou! Gol do América! Mateuzinho, aos 45 minutos do segundo tempo, para decretar mais uma vitória do Coelho no Campeonato Mineiro. Uma cobrança de falta belíssima, magistral. Mateuzinho, a bola faz a curva. O Renan chega a tocar nela, mas a cobrança foi perfeita. Mateuzinho, joia da base do América, 2 a 0 para o Coelho.